Olá, meus amores. E aí, tudo bem com vocês, nossos queridos e amados quartos anos da cidade de Feira de Santana? É com enorme alegria que a gente recebe vocês aqui no nosso canal para mais um momento de muito aprendizado. Eu sou a professora Mirth e nós teremos aula de Ciências Humanas. Vamos para a aula? Na aula de hoje, nós falaremos sobre o consumismo, produção de resíduos e consumismo. E, por falar em consumismo, eu trouxe aqui para vocês um vídeo, né? Que é uma propaganda aí sobre o consumismo e a obsolescência programada. Vamos assistir? Consumismo refere-se ao modo de vida orientado por uma crescente propensão ao consumo de bens ou serviços, em geral supérfluos, em razão do seu significado simbólico, como prazer, sucesso, felicidade, frequentemente atribuído pelos meios de comunicação em massa. Influenciado por empresas, ídolos e estratégias de marketing que tocam nossos sentimentos, o cidadão busca reconhecimento no consumo e acaba passando por cima de questionamentos éticos que o faria analisar esse comportamento de excessos. Ignorando perguntas sobre este consumo, acabamos ignorando o meio em que vivemos e o impacto que causamos através desse aspecto do capitalismo. Será que este nosso consumo não afeta a nossa pegada ecológica? Pegada ecológica é qualquer ação que fizemos e sua reação em relação ao meio ambiente. Essas ações vão desde coisas simples como a forma que você escova os dentes, cotonete aberto ou não, a quantas vezes você andou de avião em um ano, por exemplo. Será que seu modo de consumo não está afetando o nosso planeta? Como veremos a seguir, o impacto do consumismo na natureza é maior do que imaginamos. Neste vídeo, iremos nos focar em algo que alimenta esse consumismo ainda mais, e é algo que talvez você não tenha ouvido falar, a obsolescência programada. É normal que os produtos que adquirimos um dia se tornem velhos, inutilizáveis ou desgastados demais para o uso, ou que sua função não seja exercida como esperado de um produto da mesma categoria comprado nos dias atuais. Neste caso, dizemos que o produto está obsoleto. Porém, existe uma prática da indústria utilizada como estratégia para manter uma economia estável, fazendo com que os produtos se tornem obsoletos em um período previsto pelos fabricantes, que têm total controle deste tempo, configurando este de modo a induzir os consumidores a periodicamente trocarem seus produtos, mas comumente eletrônicos em geral, como os smartphones, por novos, fazendo girar um ciclo consumista planejado pelas empresas. Ao chegar no fim da vida útil prevista pelas indústrias, o preço para se fazer um conserto após as mercadorias apresentarem defeitos, por muitas vezes, se torna tão caro que a diferença de preço faz com que o consumismo seja fomentado e o cidadão consumidor vê mais vantagem em comprar um novo do que tentar ajustar aquele que, além de apresentar defeitos, já não tem todos os features oferecidos pela versão atual do mercado. Vejamos a seguir alguns exemplos que mostram a obsolescência programada e seu impacto no consumismo. Lâmpada centenária. Localizada atualmente no Corpo de Bombeiros de Livermore, Califórnia, esta lâmpada está em funcionamento há 116 anos. A lâmpada veio de uma época antes do chamado cartel Phibus, um cartel formado pelas maiores empresas fabricantes desses produtos em dezembro de 1924, que determinou uma vida útil limitada a lâmpadas fabricadas posteriormente. Empresas que desobedecessem esse limite levariam uma multa, e logo todas as fabricantes estavam produzindo lâmpadas na faixa de duração de apenas 1.000 horas. Impressora com contador de impressões. Várias impressoras param de funcionar após um certo tempo de uso. Mesmo levando assistências técnicas, lá é recomendado comprar um aparelho novo. Investigando o funcionamento de uma impressora da Epson, viu que sua parte mecânica estava em perfeitas condições, porém, descobriu-se que o aparelho tinha um software que o impedia de funcionar após um certo número de impressões. Além disto, várias das maiores marcas de impressoras possuem um coletor de tinta que estraga em pouco tempo. Bateria insubstituível do iPod. Quando a Apple lançou os primeiros modelos do iPod, não havia nenhuma política para a troca de bateria no caso de falha. Os aparelhos duravam em média 18 meses antes desse problema surgir, e ao ligar a Apple, a recomendação era comprar um aparelho novo. Isso indignou o cineasta Casey Neistat, que criou um vídeo de 3 minutos onde criticava a Apple e estampava sob propagandas da empresa: a bateria insubstituível do iPod dura apenas 18 meses. 2 meses depois, após protestos do público, a empresa anunciou uma política de troca de bateria. Os grandes depósitos de lixo digital. Guiyu é conhecida como a capital do lixo digital do mundo.
uma vez uma pacata região de agricultura, desde os anos 90, ao menos 80 mil moradores têm processado 1 milhão e 600 mil toneladas de lixo digital ao ano. Metais pesados contaminam ar e água, e crianças têm chumbo no sangue. Segundo Majum, diretor de uma das principais ONGs ambientalistas, o Instituto de Assuntos Públicos e Ambientais, penso que temos 1,1 bilhão de celulares usados, e a vida desses aparelhos é cada vez mais curta. Isso vai trazer um grande problema. Um distrito comercial de Gana também acabou se tornando um verdadeiro lixão do mundo digital. Vários containers chegam à região com o preceito de serem equipamentos de segunda mão. Porém, basta olhar para o lugar e perceber que o que chega lá é apenas sucata. Pior ainda, apenas 52% da sucata que chega no local foi analisado como reciclável, o que quer dizer que metade desses descarregamentos, além de inúteis com produtos de segunda mão, apenas servem para poluir o ambiente de uma região que já é pobre e com pouca estrutura. Containers de lixo no Brasil. Este problema de lixo digital sendo descartado em países de terceiro mundo atingiu também o Brasil. Em 2009, cerca de 1.400 toneladas de lixo provenientes da Inglaterra foram interceptadas nos portos de Santos e Rio Grande, bem como no Porto Seco de Caxias do Sul. O governo brasileiro exigiu o retorno imediato dos detritos para o país de origem, e o Ministério das Relações Exteriores apresentou denúncia contra o Reino Unido no Secretariado da Convenção de Basileia. Uma crítica ao consumismo. Desde 2009, quantos celulares você teve? No mínimo 3, não é mesmo? Neste meio tempo, tivemos 3 revoluções tecnológicas em cima da plataforma telefone móvel, e que hoje se chama smartphone. Porém, ao chegarmos a essa terceira revolução, o número de trocas aumentou consideravelmente, não apenas por causa de novos modelos, mas porque a qualidade dos produtos diminuiu. São frágeis, e as baterias, os teclados touchscreen, os botões param de funcionar em uma média de 1 ano de uso. O que geralmente causa esses defeitos são falhas na solda e na conexão de componentes. Se você levar o seu celular a um conhecido que faça manutenções, ele pode te confirmar essa informação. Sim, temos que ter rotatividade de produtos, mas será que temos matéria-prima suficiente para produzir a demanda necessária? Talvez seja necessário pensar em uma forma de reciclar todos os componentes de um aparelho. Economistas e produtores não veem problema nesse tipo de produção, sendo que é assim que a indústria funciona, e que a mudança causaria o fim de empregos de grande parte da população. Seus argumentos são de que, com produtos duradouros, após a população em geral adquirir um produto, sua produção cairá, pois não haverá mais demanda imediata para sua comercialização constante. Assim, parece que a obsolescência programada funcionaria a favor do trabalhador. O empregado da Philips não reclamaria da baixa duração das lâmpadas que fabrica, pois é esta baixa duração que garante seu emprego. Porém, o maior impacto da obsolescência acaba não sendo comercial, mas sim ambiental. Impactos ao meio ambiente. Se a compra compulsiva e frequente é fortemente induzida na sociedade, principalmente nos eletrônicos, isso significa que todos esses produtos serão descartados com mais frequência, o que gera um volume muito grande de lixo eletrônico, incluindo vários componentes e materiais nocivos ao meio ambiente. Porém, para o consumidor, a noção do impacto ambiental que ele causa dificilmente fica clara ou visível. Então, ele se torna um contribuinte desinformado para a excessiva e inconsciente produção de lixo. Segundo o Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, é importante lembrar que a humanidade já está consumindo 30% a mais do que o planeta é capaz de repor, e é preciso que haja uma redução em até 40% das emissões de gases de efeito estufa para que a temperatura não suba mais do que 2 graus Celsius. Porém, todas as estatísticas que deixam claro que o cidadão consumidor impacta mais do que o planeta aguenta estão acessíveis a eles e sendo passadas através dos mais diversos meios de comunicação. Estão, inclusive, sendo passadas pelas mesmas empresas que vendem seus produtos, utilizando como pretexto do desenvolvimento sustentável, dizendo que seus produtos contribuem para o meio ambiente, ou pelo menos deveria ser assim, até que seja lançada uma versão nova que faça todos os consumidores perderem o interesse e jogarem fora as versões antigas. A obsolescência programada é a ferramenta que, além do marketing, move o consumismo, por isso temos que estar atentos à qualidade dos produtos e nos questionarmos sobre isso. Assim, iremos criar consciência do processo de fabricação desses bens, qual a sua matéria-prima, como é tratada a mão de obra, bem como para onde eles são enviados ao serem descartados. O ideal talvez não seja destruir a obsolescência, mas repensá-la. Criar políticas de reciclagem, talvez criar produtos com uma qualidade maior, criar a consciência nas pessoas consumidoras, para que elas deem maior valor para os seus bens e verem uma outra aplicação para o seu dinheiro. Os nossos recursos não são infinitos, e a nossa economia não deve funcionar
pensando que sejam. Esse vídeo ele descreve muito bem o assunto que a gente vai falar hoje, que é em relação ao consumismo, né? A produção do lixo. E aqui a gente tem aí uma pequena charge, vamos dizer assim, que retrata muito bem o assunto, né? Meu filho, um dia tudo isso será seu. Será o que, que nós estamos deixando para os nossos filhos? Será o que, que estamos deixando de bom ou de ruim, né? Porque o que eu vejo as pessoas fazendo é consumindo de forma tão exagerada, né? Tão desnecessária, que faz com que o acúmulo de lixo no mundo aumente cada dia mais. E o que nós deixaremos aí de herança para os nossos filhos seria o lixo, né? O ato de consumo em si não é um problema. O consumo é necessário à vida e à sobrevivência de toda e qualquer espécie. Nós precisamos consumir. Consumir não é um problema. O problema é quando a gente exagera em relação ao consumo. Precisamos consumir por quê? Nós precisamos consumir para respirar, né? Onde a gente precisa consumir o ar. Para nos mantermos hidratados, nós precisamos consumir a água. Para crescermos e nos mantermos saudáveis, a gente precisa, né? Necessita dos alimentos, então precisamos consumir esses alimentos. O problema é quando o consumo de bens e serviços acontece de forma exagerada, o que vai levar à exploração excessiva dos recursos naturais e interferir no equilíbrio estabelecido do planeta. Nós precisamos sim consumir, nós consumimos para respirar, nós consumimos para nos hidratar, nos alimentar, só que quando esse consumo ele é feito de forma exagerada, ele acaba interferindo na natureza e causando esse desequilíbrio no planeta. E aí a gente tem uma tirinha. Vamos ter que mudar. Por que que ela falou vamos ter que mudar? Ela perguntou. Porque o que estava acontecendo? Uma enchente aí, né? E aí ele lendo o jornal, lá, a lei do lixo, ele respondeu, sim, os nossos hábitos. Por que que as enchentes elas acontecem? É por conta dos hábitos das pessoas também, né? Do ser humano. Quando o ser humano joga lixo, por exemplo, nas ruas, esse lixo pode acabar entupindo os bueiros, né? A água sem saída vai fazer com que ocorra uma enchente, né? O assoreamento dos rios também, a retirada da mata ciliar que fica ali em torno dos rios, pode fazer com que a terra chegue aos rios e ocorra o assoreamento, essa água ela vai subir e vai provocar também uma enchente. Então, quem causa esses danos ambientais são os próprios homens. Relatórios de respeitadas organizações ambientais defendem que nós, seres humanos, já estamos consumindo mais do que a capacidade do planeta de se regenerar, alterando o equilíbrio da Terra. É verdade que a população mundial cresceu muito desde sua existência, e isso proporciona um aumento do consumo dos recursos. No entanto, esse consumo é extremamente desigual, e a gente pode observar que essa população ela cresceu e vem crescendo bastante. É normal que o consumo também tenha aumentado, uma vez que a população tenha também crescido, né? Porém, o consumo em relação aos recursos do planeta está acontecendo de forma desigual, desequilibrada, não está acompanhando aí o aumento da população, está superior ao crescimento da população. E isso vai gerar o quê? Um desequilíbrio ambiental. Um outro problema, além da exploração do planeta, é a produção de lixo. Os restos gerados diariamente pela sociedade, segundo o Panorama dos Resíduos Sólidos do Brasil, em 2018, nosso país produziu cerca de 79 milhões de toneladas de resíduos sólidos urbanos. Imaginem aí, gente, só em um ano, 79 milhões de toneladas de resíduos sólidos. Cerca de 51% deste resíduo ele é de matéria orgânica, ou seja, ele é de restos de comidas, de folhagens, né? De alimentos. E os outros 49% vai ser composto aí de materiais de todo tipo, como plástico, metal, alumínio, papel, tecidos, roupas velhas, né? No caso de tecidos, borracha, dentre outros materiais.
Então, é uma quantidade muito grande, né? Quase 50% desse lixo, então, foram desses resíduos sólidos, né? Uma vez que o resíduo orgânico, ele é de fácil decomposição, mas o sólido não. O sólido leva aí anos, pode durar dezenas, centenas ou até milhares de anos para ser decomposto. Essa quantidade monumental de lixo provoca aí um grande impacto socioambiental, especialmente se nós considerarmos que a maioria das cidades brasileiras, elas não possuem um depósito adequado para o mesmo, né? Nem todas, por exemplo, o mais adequado seria um aterro sanitário, mas nem todas as cidades brasileiras possuem aterros sanitários. Então, muitas vezes, tem-se os lixões. E os lixões vão provocar o quê? Doenças, né? Uma vez que pode haver a proliferação ali de insetos, por estar a céu aberto, também pode ocorrer radiações, caso sejam jogadas baterias, pilhas, né? Naquele lixo. Além dos riscos, que não é o correto, mas muitas vezes se encontra materiais, lixos hospitalares misturados com um lixo comum, lixo doméstico, né? E são encaminhados aos lixões. Além das próprias queimadas que às vezes acontecem no lixão, né? Ou nos lixões, que vão poluir também o nosso ar. A questão que temos que colocar aqui é: de quem é a responsabilidade pelo descarte dessa quantidade monumental de resíduos e, em especial, aí, as embalagens? Quem é responsável pelo descarte disso, do lixo, né? A gente começa com a responsabilidade desde a gente em casa, onde o lixo deve se jogar no lixo. E, de preferência, né, o ideal é que esse lixo ele seja separado, né, os resíduos sólidos, dos resíduos úmidos, que neste caso os úmidos são os próprios resíduos orgânicos, os sólidos devem ser colocados em outra sacola, né? O saco de lixo ou uma lixeira diferente, né? Não devem ser colocados juntos, então começa em casa, né? E o poder público, ele tem por obrigação de fazer a retirada, né? Desse lixo das nossas residências. Geralmente tem-se o dia em que passa-se esse carro do lixo que vão retirar, levar esse lixo para o aterro sanitário. A resposta mais simples seria dizer que todos nós, sociedade, governo e empresas, somos responsáveis pelo lixo, pelo descarte do lixo, descarte correto, viu, gente? Mas cada um desses atores, eles possuem responsabilidades diferentes dentro do processo. Como eu falei para vocês, a gente começa desde nós mesmos em casa, né? Fazendo o quê? A separação do lixo, né? Separando também o vidro do plástico, do papel, né? Retirando aqueles materiais que podem ser reciclados. Quem conhecer, caso não haja a coleta seletiva na cidade, a gente pode estar entrando em contato com pessoas que fazem essa reciclagem, né? Que trabalham com reciclagem, separar esse material para essas pessoas. Há uma pandemia mundial sem precedentes na história da humanidade e que aproveitou a globalização para expandir e entranhar em quase todas as sociedades. E que pandemia é essa? O consumismo, né? Onde as pessoas, elas compram não por necessidade, mas elas acabam comprando ali, porque eu quero estar na moda, então eu vou comprar uma roupa diferente, um calçado diferente. Surgiu aí um smartphone novo, né? Um celular novo. Eu quero esse celular, esse outro já não serve. E com isso vai aumentando o consumismo. São bilhões de pessoas que em algum momento perderam a racionalidade no ato de comprar e passaram a fazer deste um descaminho para a felicidade. Por que eu falo sobre o descaminho para a felicidade? Porque muitas vezes a aquisição de bens, né, esse fato de comprar se torna um círculo vicioso em que as pessoas utilizam o comprar para comprar a felicidade devido a alguma frustração que ela passou no momento. Aí fica aquele círculo vicioso. Compra, fica feliz, né? Frustração, compra de novo. Felicidade, aí vem a frustração.
Eu trouxe aqui para vocês um vídeo onde a gente vai falar sobre as formas de descarte do lixo. O Brasil é o terceiro maior produtor de resíduos sólidos no planeta. Cada brasileiro gera, em média, um pouco mais de 1 quilo de lixo por dia. E quase metade desse lixo ainda vai para lixões a céu aberto. Para tratar melhor do problema, foi sancionada em 2010 a Política Nacional de Resíduos Sólidos. É uma lei que procura fazer com que todos os envolvidos, governos, empresas e cidadãos, assumam suas responsabilidades e deem destinação correta ao lixo. Como a indústria pode fazer a sua parte? O primeiro passo é criar embalagens e produtos com materiais menos poluentes e um design que facilite o reuso e diminua os resíduos. Esses produtos da indústria vão parar na casa do consumidor. Ele pode reduzir a produção de lixo, dando preferência a embalagens menores e reaproveitáveis, trocando sacolas plásticas por recicláveis, separando corretamente o lixo e evitando sujar as ruas. O lixo produzido pelo consumidor é coletado pelo poder público, que deve zelar pela separação correta para reaproveitamento pelos catadores e pela indústria. A parte orgânica do lixo cheira mal e atrai insetos e outros animais, mas tem valor econômico. Nas usinas de compostagem, ela pode ser transformada em adubo para lavouras e parques. O lixo que sobra depois do reuso e da reciclagem pode ser queimado em usinas de geração de eletricidade. Filtros controlam a poluição atmosférica. Depois de todo esse processo, ainda resta 10% do lixo, em forma de cinzas. Elas podem ser usadas na pavimentação das ruas. Os rejeitos que não podem ser aproveitados devem ser mandados para aterros sanitários controlados, em que uma manta evita a contaminação do solo, do ar e da água. Esse lixo libera gás metano, que também pode ser usado para produzir energia elétrica. O chorume, líquido muito poluente gerado pelo lixo, deve ser tratado como esgoto. Se todos fizessem sua parte, os lixões seriam coisa do passado no Brasil. O debate continua e é o tema da edição deste mês da Revista em Discussão. Aí vocês viram, né, algumas formas de descarte que acontecem, né, inclusive o próprio lixão, que não é o adequado, mas infelizmente muitas cidades, né, brasileiras, a forma de descarte é essa, né? Aqui em Feira de Santana é o aterro sanitário. E a gente tem que tomar muito cuidado em relação ao consumo, né, preferir utilizar aqueles materiais que podem ser reciclado, né, os materiais recicláveis, a fim de diminuir a quantidade de lixo que é produzido aí por nós, certo? E aqui eu trouxe para vocês, só para vocês terem ideia em relação ao tempo de decomposição, e aí vocês vão analisando quantos desses lixos vocês acabam jogando aí diariamente, semanalmente, mensalmente, ou até mesmo anualmente aí na casa de vocês. O papel, ele se decompõe de 3 a 6 meses, é o tempo que demora para ele se decompor na natureza, para que ele desapareça. Tecido vai levar de 6 meses a 1 ano. O filtro de cigarro, 5 anos para se decompor na natureza. E aí vocês imaginam a quantidade desses filtros que a gente encontra aí na rua, né? Chicletes levam 5 anos para ser decompostos. Metal, mais de 100 anos. Plástico, também mais de 100 anos. Borracha, não, tempo indeterminado, né? Demora tanto tempo que não tem como se determinar o tempo de decomposição. Vidro leva 1 milhão de anos para ser decomposto. E a madeira, ela pintada, leva mais de 100 anos. Então, imagine aí, a gente está falando de um material. E a quantidade desses materiais que são aí jogados na natureza, né? Para isso, para a gente evitar esse tipo de situação, nós temos aí as lixeiras, né? Essas lixeiras que favorecem a coleta seletiva, onde a gente vai separar o lixo, né? Cada cor das lixeiras, ela representa, né,
o tipo de lixo que deve ser colocado nela, de forma que a gente possa fazer essa separação de resíduos. Plásticos, a lixeira de vermelho, a lixeira azul, papéis, amarela, metais, verde, vidros e marrom, orgânicos. Nós vamos falar em outra aula mais sobre essas lixeiras. Falando sobre o consumo e sustentabilidade, o consumo ele é responsável, o consumo quando ele é feito de forma responsável, ele ganha cada vez mais adeptos à luta pela preservação do meio ambiente na formação de um consumidor mais consciente e de uma economia mais justa, né? Nós temos aqui os 5 R's. Esses 5 R's a gente tem que adotar para a nossa vida, que vai fazer com que a gente vise justamente esse consumo de forma sustentável. De que forma? Quais são os 5 R's? Reduzir, eu tenho que reduzir o que eu compro, né? Eu não preciso sair comprando tudo, comprar apenas o que eu preciso. Reutilizar, buscar reutilizar aqueles materiais, aqueles materiais sólidos, né? Que eu compro, por exemplo, uma garrafa PET, uma garrafa de vidro, um metal, né? Eu tenho que repensar quando eu for comprar. Será se realmente eu preciso daquilo ou eu somente quero aquilo? Aprender também a recusar, principalmente se for algo que é prejudicial à natureza, e também reciclar. Por isso nós temos aí os 5 R's. Reduzir, reutilizar, repensar, recusar e reciclar. Adotem esses 5 R's que vocês estarão aí consumindo de forma sustentável, certo? E para finalizar nossa aula, eu trouxe um pequeno vídeo falando aí sobre repensar, reduzir, reutilizar e reciclar, né? Nós que trabalhamos os 5 R's, aqui vocês podem observar que está faltando um dos R's. Quais seriam? Reduzir, reutilizar, repensar, recusar, reciclar. Aqui nós só não temos o recusar. Nós temos 4 dos 5 R's. Será que você precisa de tudo isso? Muitas vezes, consumimos coisas sem pensar. O tempo todo, somos levados a pensar que precisamos de mais coisas. E se estamos distraídos, pode parecer que tudo se pode comprar. E muitas vezes, acabamos comprando coisas demais. É preciso pensar o que acontece antes do produto chegar até você e o que acontece depois de você usá-lo. De onde veio e para onde vai. Ao comprar um produto, você alimenta todo o processo de produção dele e também o processo de descarte dele. Quando colocamos o lixo fora de casa, o colocamos longe dos nossos olhos, mas ele continua impactando diretamente o meio ambiente e a todos que nele vivem. É preciso repensar, escolher só o que realmente precisar e pesquisar e comparar antes de comprar. Comprar de quem produz com baixo impacto no ambiente e que beneficia a sociedade. Pesquise sobre isso. Usando corretamente produtos mais duráveis, com embalagens na medida certa e reutilizáveis, você vai reduzir o consumo de energia, de água e a quantidade de resíduos gerada. E quando o produto não servir mais, você pode transformá-lo usando a imaginação. Você vai poder reutilizar. Existem muitas maneiras de reutilizar. Mas, quando isso não for possível, é preciso reciclar. Separe o resíduo orgânico, que são os restos de alimentos, dos resíduos secos e recicláveis. O resíduo orgânico pode ser aproveitado numa composteira e você terá adubo para plantas, hortas, pomares e produzir alimentos ao invés de lixo. Os resíduos secos, se estiverem sujos, devem ser limpos com papel usado ou com água de reuso. E então separados segundo o tipo de material para que possam ser reciclados e transformados em novos produtos. Óleo de cozinha, medicamentos, pilhas e aparelhos eletrônicos têm locais específicos de descarte e serão reciclados cada um de maneira diferente. Estes são os 4 R's: repensar, reduzir, reutilizar e reciclar. Cada escolha sua faz muita diferença em todo o processo e em todo o planeta. Ele é a nossa única casa. Todo cuidado é pouco. É isso.
isso, nós vamos ficando por aqui. Pegue o seu percurso pedagógico, realize suas atividades com muito cuidado, com muito capricho, que deverão ser devolvidas às escolas de vocês, certo? E a gente se encontra aí na próxima aula, no nosso segundo momento. Beijo no coração de cada um de vocês e até mais. Tchau, tchau.